Elizabeth, tenho 23 anos, venho de Felgueiras, estou prestes a concluir um mestrado em Educação Física, dou aulas de grupo, nomeadamente Zumba. Chamo-me Bruno, tenho 29 anos, sou de Rio Tinto. Vive rodeada de mulheres. Não há homens na sua vida? Antigamente dava muito bem com os rapazes, jogava bola com eles, tinha muitas aventuras. Neste momento não quero pensar nisso, os rapazes sinceramente são uma dor de cabeça. Porquê é que quer entrar na Casa dos Segredos? Tenho uma baixa experiência que segue-se ao posto e era uma boa oportunidade para pôr à prova as minhas capacidades. Tem alguma namorada? Neste momento tenho 3 relações. Não sou um homem de uma mulher só. Como vai evitar o assédio dos homens com quem vai viver durante 3 meses? Nem quero ouvir falar deles. Como vai resistir às tentações? Fui catequista durante muitos anos e acredito que há algo mais forte que nos ajuda na nossa vida. Qual vai ser o seu papel na Casa dos Segredos? Bastante jogadora e eu pôr toda a gente a mexer. Não gosto de pessoas sedentárias, gosto de toda a gente ser enérgica como eu. Não se deitem à sombra da bananeira porque eu vou estar de olho em você. A voz tem a certeza que muitos concorrentes também ficarão de olho em si. Candidatura aceita. Ainda não encontrou a mulher da sua vida? Algum tempo atrás pensei que tinha encontrado, mas aí ela desiludiu-me e o meu coração congelou. A voz espera que a Casa dos Segredos seja uma boa terapia para ultrapassar o seu trauma. Vai certamente encontrar muitas mulheres que lhe vão dar a volta à cabeça. Ok. Esta é a voz. Daniela e Elizabeth entraram na casa sozinhas, mas vão ficar bem acompanhadas. Decidi escolher um par para cada uma. Nisso. Elizabeth. Sim. Apresento-lhe a sua mulher, Daniela. Vamos ser fofas. Uau, que giro. Isto temos muita coisa em comum. Daniela, apresento-lhe a sua mulher. Olá, Elizabeth. Ok, sim. Tudo bem. Não é uma missão. Este é o vosso segredo que vão ter de defender. Somos um falso casal lésbico. É tudo. Okay. Por agora. As alianças têm gravadas o vosso nome, portanto, e troco as alianças. E tem também a data, o nome e a data de casamento. Eu ponho a de Elizabeth, correto? Claro. São... Troco a aliança. E agora a Elizabeth vai repetir comigo. Daniela. Eu, Elizabeth, prometo a morte... Na esquerda, é na esquerda. É na esquerda. É na esquerda, pois é na esquerda. Ah, eu não sei. Na esquerda. Vá repetindo. Eu prometo respeitar-te e amar-te para o resto. E amar-te e respeitar-te para todo o resto da minha vida. Não, filha, também não é para o resto da vida. Até que a casa vos pare. Até pronto. Que a casa nos pare. Ou não. E agora o contrário também é válido. Ponha lá a aliança na sua mulher, na sua esposa. Que romântico. E diga, eu prometo amar-te. Mas que dizer, eu prometo. Não, porque está por ali a aliança que diz, valha-me Deus. Até o fim da casa dos segredos. Na saúde e na doença. Exatamente. Não entra. Ai, tenho o dedo gordo. Ponha no outro dedo, depois já se troca as alianças. E mais, é amar-te e respeitar-te até que a casa nos separe, é isso. O que a vós juntou, não se pode separar. Portanto, este é o vosso segredo que tem de defender junto dos vossos companheiros. E agora vou dizer a frase sacramental. As noivas podem se beijar. Ai, Teresa, nem vou. Então... Desculpa lá, mas isto não é um casamento. É podem-se beijar como deve de ser. Teresa, a minha mãe está em casa, tem noção disso. Está bem, mas ela também sabe que é uma missão. Não é uma missão, é um segredo que a voz abre. Exatamente. Não. Façam de conta, ponham o cabelo à frente. Qualquer... Ah, pronto. Isto é um segredo. E essa é só a primeira coisa que tem que fazer. Tem que representar. Sim, isto é uma representação de um segredo, claro. Que é o vosso, que tem que, os vossos companheiros têm que acreditar. Portanto, para combinarem a vossa estratégia, hoje não vão entrar na casa, não. Vocês vão dormir a um quartinho secreto.
muito aconchegadinhas, para se habituarem ao calor do casamento, da intimidade e também para porem a vossa escrita em dia. Não, não é essa escrita. A escrita da vossa vida de casadas. Sim? Para aumentarem os nervos. Não, não. Podem-se contrair à vontade. Ficam no quarto secreto até a vós decidirem contrário e depois sim entram na casa. Estão felizes, não estão? Muito, muito apaixonada. Portanto, já sabem que vão ter um tempo no quarto secreto, vão lá dormir hoje e vão ter um tempo para combinarem a vossa estratégia para entrarem na casa e contarem aos vossos companheiros que casaram, que são duas mulheres que se amam e decidiram casar-se como tantas outras em Portugal e no mundo inteiro. Sim? É um segredo muito interessante, não é, amigos? Sim. E precisam de ser grandes atrizes. Será que a Inês é a única mulher na vida do Bruno? Ou afinal havia outra? Ou outras? Vamos lá ligar o concessionário. Olá! Olá, Bruno! Olá! Olá, Inês! Olá! Oh, tão bonzinhos! Sim. Já estão juntos, Inês, há um ano e meio! Sim, mas sem assumir, entraram na casa, na verdade, para assumirem o vosso namoro, verdade? Sim. Porquê? Porquê que não assumiram o namoro antes? Porque o Bruno não confia em si, verdade, Bruno? É verdade. Porquê que não confia na pequena? Porque quando começaram os dois a namorar, enfim, ela tinha um namorado, enganou um namorado consigo, agora você pensa que lhe pode acontecer a mesma coisa assim. É assim, não é? Exatamente. Porque antes da atual, aquela que já foi, e da Inês, já tinha uma ex no passado. É verdade. É verdade. Eis essa que agora está no presente. E que até se enganou na entrada e disse o seu nome. Oh, pode entrar, Flávia. Oh, Flávia, tão linda. Não sei se reparou que se enganou e disse Bruno em vez do que na entrada. Não, Teresa, não reparei. Você falou em Bruno, eu confundi. Eu próprio também me baralhei. Olha para si e pensei, o que é que vê neste rapaz para o amar tanto? Porque ama, não ama? Não posso dizer que não. Pois, agora eu queria, não sei se quer que eu lhe reapresente o Bruno. Bruno, diga olá, Flávia, diga. Olá. Oh, Flávia, não sei se conhece a atual namorada do Bruno, a Inês. Conhece? Não, não conheço. Não? Inês, já tinha ouvido falar da Flávia? Sim. Já? Tá. Porque é do seu tempo? Já andam há um ano e meio, não é? Mas não interessa nada. Não interessa nada. Está com medo que entre mais alguém no confessionário. Ainda há outra na missa. Bruno, melhor do que duas namoradas, só o quê? Três. E esta ainda está a leste. Vai entrar a ucraniana Sofia. Oh, Sofia, afinal o confessionário estava cheio, minha filha. Sente, não sei se quer sentar ao lado da atual namorada do Bruno, se quer sentar ao lado do Bruno, se quer sentar ao lado... Oh, Inês, está a marcar território, não é? Parece que sim. Pronto, já se conheciam? Não. Tem certeza? Absoluta. Mas o Bruno conhecia a Sofia. Bruno? Claro. Claro, e a Sofia conhecia o Bruno. Um bocadinho. Esta é a voz. Bruno, depois de conhecer os seus três amores, decidi mudar o seu para dar entrada na Casa dos Segredos. Não vai entrar com a Inês. Entre a Sofia e a Flávia, escolha o seu par. E agora está a ver a voz, é muito mais assertiva do que eu. E tenho que escolher, Bruno. A Sofia ou a Flávia? Mas escolhi a Sofia. Decisão validada. Esta é a voz. Bruno e Sofia, mais tarde vou atribuir-vos os vossos segredos. Para já, tenho uma missão conjunta para vocês. Vão entrar na casa como um verdadeiro casal e têm de fazer tudo para que os vossos companheiros acreditem que são namorados.
Esta missão dura até ordem em contrário. Se conseguirem ultrapassá-la, serão recompensados. Mas se forem descobertos, serão severamente penalizados. É tudo. Por agora. Tu pensas que vais ser mais complicado? É mais novo. Aqui, é mais novo. Não, e você também não, mas eu conto-lhe tudo. O segredo do Bruno é... Tchan, tchan, cachum. A minha namorada e as minhas duas ex estão na casa. Gostas e gostas? Gosto de... Eu acho que hoje já fiquei menos confortável e tenho tentado ignorar, mas realmente não posso, até porque eu estou na cama em frente a mim. Não é fácil lidar com isto tudo. Chegar aqui e ver isto tudo. Achas que é fácil para mim? E yeah, gosto de tenho que levar com vocês aqui os dias todos. Mas quem gosta não faz aquilo que faz. Tu não consegues dizer um não a um homem. Não tens postura. Tu namoravas e andavas assim comigo. Tudo o que eu fiz contigo, tu fizeste com outra pessoa. Tudo o que eu fiz com a Inês fiz com outra pessoa. E eu sou culpado e vocês não são iguais a mim. Não sois nenhuma chantas e acabou. Não pensei que a gente é como eu. Eu sabia que está a ficar mal no meio da história, como aparecendo nas minhas imagens, está a saber desculpar. O motivo do meu sorriso são vocês. As coisas aqui eu acho que vão mudar. Pá, faz o que tens a fazer. Não faz sentido continuarmos juntos. Há menos um peso em cima das minhas costas. Isto três não vale nada, né? Mas ficaram bons, que é um neto melhor. Por isso, está bem. E ele sabe ajudar, quer saber mais eu sei jogar melhor. No meio disto eu sou uma vítima. Cansei-me de fazer o papel de vilão nesta história. Depois com a persistência, que a persistência. Uma pessoa às vezes, acaba por ceder, né? Somos homens, não somos de ferro, às vezes, acabava por ceder. Também várias vezes, tipo, terminar. Elas insistiam, o que é que eu ia fazer? Tipo, eu tinha que tomar uma atitude. Vamos lá ver o gráfico, vamos. Luís M. Bruno e o Vítor. Percentagens. É lá. 17 para o Luís e foi o Vítor. O Vítor com 27. E 25. Estou aqui a tomar notas, desculpa. Lá, pronto. Vamos então dar início à nossa primeira expulsão. Vou ligar à casa. Olá, outra vez! Não tens convicção deste. Olá! Pois. Agora que eu vou mesmo comunicar quem é que os portugueses. Qual é a decisão dos portugueses? O que é que os portugueses querem ver hoje fora da casa? O primeiro a abandonar a casa por decisão dos portugueses, sim? E vou pedir a mesma coisa que se levantem os três mais votados para sair. Luís M. Levante-se, por favor. E também o Bruno. Levante-se, por favor. E ainda o Vítor. Provavelmente por razões diferentes. Mas, vamos lá ver. Luís M. Pode sentar-se. Foi, de facto, um dos mais votados, mas não foi o mais votado para sair. Escapou-se desta vez. Pode sentar. Obrigado. E agora entre o Bruno e o Vítor, com uma percentagem muito próxima. Os portugueses decidiram que quem vai ser o primeiro a sair da casa dos segredos 5 é o Vítor. Estes dias que passam no quarto secreto servem justamente para se conhecerem melhor, no fundo montarem a vossa história, para se assumirem quando entrarem na casa como um casal. 4, 5 micros. Há química? Ah, gostei muito dela, somos muito parecidas. Está a ser horrível, sério.
13. 10. Estás a fazer muito rápido. 14. 10. É morte, vou estar ali dentro, é morte. 18. Isto não é nada, pelo amor de Deus. 19. Acho que é engraçado, é diferente, é um alto desafio. Penso que vai ser um pouco difícil. Já fizeste este assim? Já. Ai, isto cansa tanto. Tem grande formação de esporte, pois temos gestão, mas... Estamos só praticamente a conversar uma com a outra. Já de nada, de assuntos, nada a ver com nada. Tu posso ensinar desporto, mas não quero que me ensines gestão, por amor de Deus. Algum dia já peço o divórcio. 11. 10. Ainda vais ao contrário, 12. 10. Na verdade, podem vir a ser as duas bombas sensação desta edição da Casa dos Segredos. Mas já se sobreviver, vós até lá, porque acho que mais uma noite e morri. Descansa. Depois fazemos outro qualquer. Bom espetáculo, superaste. Mas antes de vos abrir a porta do confessionário, vou-vos abrir a porta da rua. Olhem para lá. É a Célia. Nossa, quem será? É a Célia ou não? Acho que é a Célia. Não. Duas? Duas raparigas. É Didi! São duas Didi! Vai lá, Didi! Deve-se levantar, Teresa. Não, vai! Deve-se levantar. Uau! Olá, boa noite. Olá! Hoje... Gatão! Vós? Podem, na sua opinião, quem deveria sair no domingo e porquê? Sofia, ela percebe porquê. Assim, não tenho nada contra ti, tu sabes. Sofia, acha que dá pouco de si a conhecer? Sim. Porquê? Eu só expliquei isso ainda agora. Porque eu passo mais tempo com o meu namorado, não é? Pouco te cheirei, é verdade, pouco te cheirei. Mas para cheirar ela tem a mim. Boa, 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 boa. Bruno, quer comentar? Não, não tenho nada a comentar. A parte dos cheiros foi a brincar também. A parte de dizer que eu não... No máximo cheirava no tornozelo, que ele está a olhar para mim. Não, tu sabes que abusas um bocado com as raparigas, isso é assim, isso é verdade. Abuso no isso teu é sentido. Devias assim, ter mais um bocado de respeito. Abuso no teu sentido, tu não, tens que eu ver acho o sentido que tu devias ter mais um bocado de respeito com as raparigas desta casa. Tu tens casa. Que ver o sentido delas. Não, é o que eu não acho. És tu que sabes que se tu há não, mas por isso simplesmente é aquilo que eu acho. Se tu fizesse isso à minha namorada, eu não ia achar nenhuma piada. Mas fiz? Como eu vi hoje tarde. Hoje tarde, eu não achei muita piada. O que é que eu fiz à tua namorada? Estavas na tanga com ela. Ah, não posso. Estavas a roçar, não. Ah, não gostei. Não gostei. Foi aquilo que eu vi, parece-me que ela também gostou. Agora eu não sei. Amen. Não, é verdade. Pronto, está aqui justificado o porquê de eu a ter nomeado e se pudesse trocar, metia aqui o Bruno no lugar da Cristiana. Não tá leves a mal, mas não quero com ela. E acho que está tudo dito. Não queria criar este mau ambiente. Eu por mim teria deixado assim, mas pronto. Ah, temos que e acho que é tudo vosso. Temos que ser adultos. Muito bem. Olha, eu não gosto de ser criança. Toda a vida fui. Tens futuro. Sempre você. Tens futuro assim. É. Tens futuro opa, assim. Não és tu que tens futuro no infantário, então não devia estar aqui porque é que não vou se calhar até posso ser educador infantil. Não é? Se calhar sou educador mas, infantil. Mas olha, tu tens jeito para tens jeito é para que te eduquem. Ah, ou se calhar. Por isso é que eu ando à procura de uma mãe certa. Ah, não sabes a minha vida, não sei a tua vida, meu filho. Sim, ponto. Está bem, mas isso agora falas com ela? Então, já estás a chorar? Vamos. O que foi? Mas isso eu vou... O que foi? Fala sobre isso, por favor. Sobre o quê? O que disseste? A dizer que não gostei dela. Mas isso que não gostei dela, mas que quer gostar. Não, não gostei mesmo dela. Ah pá, não me faças dizer isso outra vez, né? Eu já resolvi isso. Deixa-me... Bom. Ah, deita-te aqui. Ai, eu caraças. Tu estás a pensar mal. Não estou nada a pensar nada. Não, mas porque estás a pensar uma cena que não é isso que eu quero pensar. Mas tu não chegar, vais pensar. Acabaste de chegar. Há alguém que não goste de ti por alguma razão. Eu vi, já disse. Eu não consigo aguentar com isto. Não sei expor. Ai. Para mim, sou eu do Hugo, tenho o meu pai dentro da casa. Hugo? Sim, vós? É este o seu segredo? Sim. Não vai falar também comigo, mas tipo...
A outra parece mais transparente. O que ela acha, ela diz. Daniel. Não, Eu acho que ela é mais transparente. Para mim, ela é falsa, é interesseira e dissimulada. Quer dizer, e ai pessoal, mano, eu não estou a falar nomes, porque assim, não vale a pena estar a falar nomes, mas é assim, ai pessoal que não vai muito à bola contigo. E tu também não és parva nenhuma e sabes disso. Ai gajas que têm ciúmes de ti. Pessoas que eu também me dou bem aqui dentro, estás a ver? Pessoas que têm ciúmes de ti. E... para dizer isto, mas é a minha opinião sincera, tipo... Junta-te. Não, junta-te ao pessoal que vês que está mais na boa aqui em casa. Mas o pessoal aqui também, pá, não te esqueças, isso acima de tudo é um jogo e há aqui oportunidades bem diferentes. Eu estou-te a dar este conselho, estou-te a dizer, junta-te ao pessoal que vês que está mais bacana aqui na casa, junta-te ao pessoal que vês que é mais bonito, estás a ver? E tu do princípio não foi isso que fizeste, tu foste juntar logo ao princípio para a Sofia. Sofia é uma pessoa que aqui dentro... Mas agora eu não vou pelas cenas, mas... Mano, então pronto, então é assim... Achas que eu vou juntar alguém por comer? Não é nada disso, não é nada disso que eu estou-te a dizer. Bruninho, desculpa lá, mas só faltas de uma! Só faltas de uma! Vocês são amigas lá fora, não são? Elas são namoradas. Se elas para serem lésbicas não entravam juntas, parece isto muito óbvio. Não tinha discutir a guerra ninguém. Quando duas bocas assim bem mandadas. Mas eu tenho um beijo e leva mal. Epá, estás aqui por dia, estás aqui por nosso filho. Não estou a perceber. É mesmo isso. Não é assim. E na boa? Certeza. Não queres falar comigo porquê? Nunca esquece. Como é que vês que uma mulher é lésbica? Epá, há aqui muita jogada entre elas. Tens estado muito próxima do Odin, certo? Sim. Tanto a Daniela como a Elizabeth estão a desiludir-me no que respeita ao vosso segredo. Não, nas costas não fizeste nada. Eu nem posso fazer carinhos quando estamos lá fora de vez em quando, percebes? Não sei o que é que te incomoda tanto. É estar com o Didi quando tu passas a vida com o Fernando. Eu não sou pessoas que me cativa. Quando eu não gosto, não gosto. Ela já olha com desconfiança. E isso é suficiente, percebes? Acho que aquilo está algo muito mal contado. Percebe uma coisa para os concorrentes que estão aqui? É. Só que para a voz não é. Esta é a voz. Decidi lançar-vos mais um desafio. Vão eleger o concorrente mais odiado da casa. À vez, levantam-se, votam rapidamente no quadro, colocando uma cruz no concorrente que mais odeiam. Então, tudo votado, contas feitas, vós, querida, diga que eu estou ao longe, preciso de si. Contas feitas. O Bruno é o concorrente mais odiado da casa. Um, dois, três, quatro. Está igual, vós. Um, dois, três, quatro. E as três concorrentes, aliás, as duas concorrentes mais odiadas são a Daniela e a Elizabeth. Pois tudo com números iguais, não é? Um, dois, claramente, três, quatro. Estes três concorrentes provocam emoções fortes na minha casa e por isso decidi dar-vos imunidade. A voz é maravilhosa. É mesmo uma coisa má, era uma coisa boa. Ai, as meninas agora ficaram contentes, filhas? Muito. Façam onda só as duas. Yeah. Oh, Bruno, agora faça uma onda sozinho, meu filho. Yeah. Yeah. Muito bem. Chegou a hora de sabermos quem é que você decidiu expulsar esta noite. Quente o gráfico dos resultados finais. Sofia foi expulsa pelos portugueses. Venha ter. Ah, não acredito. Oh. Oh, meu Deus.
Daniela entrou um bocadinho parecida a ti. Muito, muito segura, uma pessoa humilde, disposta a conhecer o pessoal todo. A Elizabeth já nem tanto. A Elizabeth chegou aqui, armada em rainha da cocada preta, com o nariz muito arrebitado. Olha, que eu já te disse isto a ti. A rainha da cocada preta, com o nariz muito arrebitado, toda a gente me deve e ninguém me paga. Eu aqui sou o boss. Eu não gosto desse tipo de atitudes para quem chega e já estão outros. Acho que ela devia ter optado, se calhar, um bocadinho mais como a postura ali da nossa cara colega, mas como não há duas pessoas iguais, enfim, presunção em água benta, cada um toma o que quer. Faça uma pausa para que a Elizabeth possa comentar. Comenta. Vou falar isso outra vez, vá. Sim. Conte-me tudo, acha-se a rainha da cocada preta? Não, vós, é assim, eu vou explicar novamente, espero não chorar. O que aconteceu foi que eu entrei e tentei-me dar bem com toda a gente, de repente caíam algumas pessoas em cima. Depois começaram-se a picar comigo e eu, como não gosto de ficar calada, dei a resposta, sempre na brincadeira. As pessoas, algumas pessoas não interpretaram isso como brincadeiras, interpretaram isso como se eu fosse arrogante, como se eu fosse agressiva. Eu acho que não tenho nada a ver com uma pessoa arrogante, não sou fria, não sou agressiva, não mando de bocas às pessoas, não evito as pessoas, etc, etc, etc. E pronto, e depois foi um pouco abaixo por ter passado uma imagem que não era a que eu queria passar, pronto, entrei completamente mal. À vista da maior parte, pronto, à visão da maior parte das pessoas, e estou a tremer, mas não interessa. E depois, acho que com o tempo, que as pessoas foram mudando um pouco a percepção que tinham no início. Pronto, olha, calhou mal, nem sempre corre bem, mas espero que agora venha a correr melhor. Cristiana, mudou a sua opinião relativa à Elizabeth? Era o que eu estava a dizer na cozinha. Epá, é assim, estou a ver ainda, né? Como já tinha dito, eu já tinha mudado a opinião dela, pode ser que ainda venha a mudar sobre ti. Dela não posso ainda falar. Epá, não sei, tipo, eu ainda não tenho muita ligação contigo, mas se calhar é porque nós também temos alguma coisa igual, como eu se calhar tinha com o Bruno e choco, estás a ver, eu com ele também, tão depressa nos damos mal como bem. Estás a perceber? E eu ainda não percebo bem, tipo... Mas já te disse que eu não queria dar bem contigo. Não vou. Pedro, a sua opinião a respeito da Elizabeth mudou ou não? Eu faço minhas palavras da Lida Cristiana. Não, eu não passo quase tempo nenhum com a Elizabeth, fora o tempo que estamos ali a almoçar ou a jantar. Pouco ou nada falamos, mas o que lhe disse à Elizabeth foi, dada a opinião que tenho dela, que não é provavelmente boa, e disse-lhe isso a ela, não faz com que seja desagradável ou mal educado com ela. Ela vivemos todos juntos, ela vive comigo, somos colegas de casa, acho que não tenho o direito de tratar mal ou de fazê-la sentir mal, a menos que ela me faça passar dos trincos, e aí sim eu tenho que lhe dizer duas ou três, como lhe disse, numa noite que aqui aconteceu, quando o segredo do Hugo foi revelado. Ela passou cá uma noite, no dia a seguir ela foi ao botão, carregou no botão e acertou. Não foi um, foi dois. Foi uma noite e um dia, isso. Pronto, é isso. Foi terça, bem na terça, foi na quinta, não foi? Uma noite e um dia. Sim, foi na quarta, ao final do dia. Pronto, eu fui um bocado agressivo com ela nas palavras que lhe disse. Não vou repetir. Esta semana aconteceu o inverso da medalha. O Bruno estava a fazer a salada e a Cristiana foi lá. Põe isto, põe aquilo, põe isto, põe assim, põe assado. Bom. Houve um pequeno arrufo que ficou outra vez esclarecido. No fim de contas, eles os dois são iguais, porque não têm os dois papas na língua, têm a dizer o que têm a dizer logo na hora, por isso é que eles chocam um bocado. Eles, no fim de contas, eles gostam um do outro. Não, eles é que ainda lá. Descobriram. Eu não sou nada igual a ela. Nada. A dizer, não me nada. Quando dizes as coisas, jamais Bruno. Em tempo algum, jamais em tempo algum. Não me compara a ela. E estás-me a insultar. Comparas-me a ela, está bem? Isto é uma coisa importante. O quê? Não, ele está-me a comparar a ela e eu não me comparo minimamente a uma pessoa como ela. Ela é intriguista, vós. E você sabe melhor que eu. A vós sabe melhor que eu o que ela é. Ela é intriguista.
E eu não sou intriguista. E eu não sou intriguista. Estás a entender? Posso só dizer uma coisa? Tu estás-me a comparar uma pessoa intriguista, estás-me a ofender. Vejo que ela por vezes me evita, vejo por vezes ela mandar bocas desnecessárias, a rir-se com risinhos falsos, a ter um olhar maldoso, não considero o olhar dela verdadeiro, mesmo a postura dela, falar assim, toda manienta, acho que não é algo humilde para como as outras pessoas. Pronto, e acho que ela pode ter o seu dom de boa pessoa, pode ter as suas qualidades, mas pronto, se estamos a falar nos defeitos, acho que o olhar dela não é verdadeiro para com as pessoas e por vezes, pronto, como ela diz, traz uma malvadez no olhar, pronto, não sei. Mas não tens de dar para burra, porque tu de burra não tens nada. Aliás, até esperta demais. Até esperta demais. Até esperta demais. Então pronto, ainda bem, vamos lá ver quem é que aguenta mais aqui. Ai, eu não tenho nada que aguentar contigo, então para mim está zero. Estão prontos. Estão prontos. Vocês mais vale se preocuparem aqui. Fomos lá, sinceramente, preocupados. Não, para tu não passar. Não. Luís, não, verdade, fomos aos dois, calmamente, dizer assim: olha, vem para dentro. Vem para dentro, para nós continuamos a fazer barulho. Estou eu a falar. Eu falei como estavas a falar. Não, pois não, calou. Estou a falar. Não gostei do que tu disseste. Eu e o Luís, numa boa, nem falámos alto, dissemos assim: olha, vem para dentro, porque está frio e nós preocupamos-nos contigo. Vais para o teu canto e nós brincamos de outra parte. E ninguém brinca contigo. Não, vieste o quê? Vocês são os animais, vocês são os pássaros, vocês são porcos, vocês vêm da selva. Ó, olha, acorda para... Oi? Não me interessa, não tenho mais nada a dizer. Tu não prestes. E a miúda pode estar cansada e querer descansar, mas... É isso, é verdade. Opa, a miúda também pode querer descansar. Teve um bocado mal, mas é assim, eu próprio, se não me deixarem dormir, se eu andar 2-3 dias sem dormir, se vocês me fizessem isso, ela teve esta atitude. Eu podia certamente ter uma atitude muito pior que ela. Estás a entender? Mas deixa eu dizer. Opa, até reagi bem porque eu estava bem. Eu não estava cansado naquele dia, estava bem. Estava bem. Mas, por exemplo, se me tivessem feito isso há uns dias atrás, quando eu entrei e não consegui dormir uma noite toda sem dormir, 24 horas sem dormir, acordar-me outra vez. Opa, não sei, não vos vou dizer qual era a minha reação. Certamente ia ser pior. Cada. Estás a entender? Não podem ter que ir todos em cima da miúda. A miúda queria descansar. Pá, estava um momento menos frágil. Opa, tá bem. Tens que lhe dar o benefício da dúvida e mais nada. Bruno, a Sofia foi expulsa pelos portugueses. Quando ela foi nomeada, abusou alguns dos outros de terem feito um conluio para que ela ficasse. A nomeação. Como comenta a saída dela e o que tem a dizer a quem a nomeou? Então, parabéns, conseguiram o que queriam. Explique-se um pouco melhor. Então, se o voto deles foi para ela sair e ela saiu, era isso que eles queriam, tenho-vos a agradecer. A maneira como eu te vejo, a maneira como eu te vejo é que, tipo, ia estar neste grupo, tipo, tal e qual como qualquer um de nós. Tipo, mesmo na descontra, tipo, brincadeiras, tipo, palhaçadas. Porque tu és assim, mano, tu és assim. É como e ontem, como eu disse. Ontem tu abriste para nós na brincadeira. Tal e qual, mano. É como ele disse, tu por fora és um tanque blindado, mano. Mas tu por dentro és igual, mano. És igual, mano. Super brincalhão. É isso que eu estou a dizer. Elizabeth foi também das nomeadas como mais odiada desta casa. O que tem a dizer às pessoas que votaram em si? O que eu tenho a dizer é que eu tenho pena que tenha essa perspectiva, porque não me sinto uma pessoa má, não me sinto uma pessoa... Como começaram a comentar no início, sinto uma pessoa igual, totalmente igual às outras, em linha nas brincadeiras, converso, falo muito, rio muito, brinco muito. Pronto, se calhar tenho os meus defeitos, mas não como me apontaram no início. Mas acho que as coisas agora vão mudando aos poucos.